Tomar Yakult diariamente deixa você pronto para fazer tudo o que mais gosta. Yakult é o único com os probióticos Lactobacillus casei shirota, que ajudam a equilibrar a flora intestinal. São 2 tipos, Yakult para a família inteira e Yakult 40, com 40 bilhões de lactobacilos vivos, para quem tem uma vida agitada ou está na melhor idade. Para uma manhã mais saudável, Yakult hoje.